Esqueci-me de começar. Onde é que está o buraco? É aqui. Acho que era aí, fica. Então, só espero que aparecesse ali alguém. Já E está a é, aparecer. onde aparecer? Não apareceu, não aparece. Houve dois gajos nossos que foram para ali. Acho que o inimigo passou ali para a minha direita, lá ao fundo, mas. Não vão aparecer. Morreram lá dois. Vou passar. Vou passar. Nossos. Está aqui um gajo em cima. Ih, está ali um gajo. De fogo, não disparei. Estas merdas. Que double kill tão bom. Já, está lá um gajo onde eu disse. Treger, mato mais um e morro. Foi como aconteceu. Não, fiz 3-0. 3-0. E fogo, caixa tinha Juggernaut. Ah, deixa passar outro. Este gajo está a meter Claymore, parece a dizer, caralho, Claymore. Ah, aparece lá e eu peso o frigorífico outra vez. Falso, mataste o gajo. Passou a correr. E aí, passei outros. Yeah. Ih, passou outro. Falso. Estás no preto. A dormir, ah, estava escuro. Olha, chamei o airstrike para o lado errado, certeza. Só estava lá um no sítio onde eu mandei o airstrike e passou a presa outra vez. Our UAV is online. Isso assim. Isto não pode ficar à frente, senão eu não os vejo, amigo. Isso não pode ser. Então, já estás a fugir? Acertei, ele tinha Juggernaut. Era o preto, vem a correr. Ah, foda-se. Epá, falhei outra vez. Tenho helicóptero, pronto. Enemy UAV is airborne. Preciso disparar o gajo da nossa equipa. Acho que estou a apontar para o sítio errado agora. Não me acertes. Que sorte! Foda-se. Está agressivo, já descobriram onde é que eu estou. Morri, pronto. Pois. Granada.
Vai da frente, foda-se. E agora estas kills não vão dar porque eu morri tarde demais. Bem, o Eli que sempre que mata é aos pares, porra. Agora não foi. Só para me contrariar. Enemy helicóptero. Aí, nasceu um aqui no beco, eu não acredito nisto. Fã. Estupidez. E não morre. Vamos mudar de arma que eu estou farto disto. Olha, este também. Em vez de estar a jogar, está ali parado. Enemy helicopter approaching. Pois. Se esse Carnage, onde é que está? Esse cabrão só acampa, está no filho de uma puta. Ainda algum caralho. Estás aqui, filha da puta. Vamos perder a pala deste. Era esse o Sergiono. Foi ao copo, bocado morreu 3 vezes e foi-se embora. Vá lá, está-se a aguentar, já morreu 7. Cuidado, anda aqui um. Anda aqui um. Já não anda mais. Acho que o helicóptero está-me a disparar, mas... Caralho, filha da puta! Já vi o bacana. Da puta mesmo. Já vi o bacana. Vou-lhe fazer a folha. Já me mataram, foste tu. Enemy helicopter approaching. Time is running out. Graças. Foda-se. A pala daquele gajo, o bacana matou-me. E vamos perder por causa dos helicópteros. Com o jeitinho, afinal, aquilo sou eu. Com a sorte. Olha! Com a sorte que eu tenho. E se acabarmos, eu ia acabar assim, era brutal. Yes! Curta, afinal, aquilo que eu fiz esse camper.
Tinha acabado de matar um ali atrás. E a gente estava a fazer spawn ali quando ele estava a disparar. Mais um para a coleção.